Olá, e vamos a mais um vídeo da série Jogo Rápido. Eu sou Adriano Vale, sou mestre FIDE e criador da Academia Xadrez Vale, com sede física em Brasília e cursos online e aulas ao vivo para todo o Brasil. Mais informações na descrição do vídeo. Vou clicar 5-0 e entrou. Vamos jogar C4. Os nomes longos, né? C5, não, ele está permitindo aqui o flor mequenas. O rei te deu uma despencada, a partida que eu perdi pelo tempo do último vídeo. Tô jogando essa aqui logo em seguida daquela, mas esse flor mequenas, ele permite essas. Vou jogar assim, sem capturar. Se ele vier aqui, eu vou jogar bispo D3. Eu tô doido para fazer aquele bispo H7, chamado presente de grego, né? Que eu não tô tomando e ganhando. A não ser que tenha uma armadilha aqui muito escondida. É, ele ficou tão decepcionado agora, né? Que. Mas tem jogo. Tem um C5 aqui que rompe. Meu. Tô perdendo um pouco de tempo no desenvolvimento. Tentando animar ele, né? Agora, talvez eu tenha que. Talvez eu tenha até que devolver aqui o material, que ele tem uma ameaça aqui de xeque. Se eu jogar cavalo, eu posso cobrir de dama, tá bom. Não, ele não quis nem saber. Olha que eu vou ter o sacrifício, hein? Ele vai jogar um bispo aqui? Não, ele tá muito rápido agora, hein? Ele tá batendo as peças. Quer rocar grande? Eu vou fazer esse lance aqui. Não deixou nem. Vamos pra cima. Tô querendo vir pra E4 e dar um xeque, mas essa ameaça é forte. Vamos ver se ele vai jogar A6. Deve jogar. Trazer para cá. Estou ameaçando um bispo, talvez. É, o bispinho aqui a gente se apega a ele, né? Vou trazer ele aqui. Vai ter cavalo? Então vou dar um xeque primeiro. Que aí eu evito cavalo E5 depois. E até ganhei uma casa aqui pro bispo. Parece boa. Mas eu vou jogar esse com a ideia de dama B3, não. Tem. Rapaz, ele tá nervoso, hein? Depois que ele perdeu aquilo, ele ficou muito bravo. Jogando rápido. Cavalo toma. Vou jogar esse. Estou ameaçando tomar o cavalo. Se ele toma, dama toma. E estou ameaçando mate. E se peão toma, tá caindo o cavalo. Então estou defendendo essa tensão aqui. Ele deixou o bispo agora. E deve abandonar. Não abandonou? Então vamos tomar aqui. E agora? Dá para abandonar? Não, ele foi até o mate. Bom, voltei aqui para cima de 2.000. Tentar chegar a 2.100 aí. Nas próximas partidas. Já cheguei, já passei, já cheguei a quase 2.300 em outras épocas aqui, mas tem que jogar com mais frequência. O Blitz, se você está pensando em rate, você tem que jogar não um ou dois como eu faço. Tem que jogar uma tarde inteira, uma noite inteira e vários dias seguidos. Sempre você vai ficar na média da sua força, né? A tendência é essa. Mas sem problemas,
Vamos seguir testando em vários sites também. Bom, dessa partida a gente tira apenas um pouquinho aqui da abertura, que esse A4, que é o ataque Flor Miquenas, dá muito problema se o jogador não conhecer, porque você tem o E5, muitas vezes a resposta vai ser passiva com D6, ou como foi aqui, Bispo S7. Eu poderia até jogar E5 e vem aqui D5. Então aqui eu já estou bem, e aqui ele perde o peão. Então, só para mostrar o perigo aí da Flor Miquenas, não vamos fazer análises maiores e já tiramos aqui uma liçãozinha. É, pelo menos o que não se deve jogar, né? E depois ele facilitou muito a partida. Então é isso, até o próximo vídeo da série Jogo Rápido. Até lá, valeu!